Olá, começa agora o Segunda Impressão. O programa é uma versão para a TV de um dos maiores jornais laboratórios de Minas Gerais, o Impressão do UniBH. Quinzenalmente, nós vamos trazer para você reportagens completas e reflexivas seguindo a mesma linha editorial da versão impressa. Os portadores do vírus da HIV convivem com uma triste realidade, o preconceito e a discriminação, que são as maiores barreiras no combate contra a doença. A intolerância contra os soropositivos está diretamente ligada ao medo e à falta de informação sobre as formas de infecção. Se o preconceito é uma doença, a informação é a cura. Confira a reportagem de Railan Oliveira. Meu nome é Gustavo Cardoso, eu tenho 22 anos e há 3 meses eu descobri que eu sou portador de HIV. O Gustavo teve algumas infecções de garganta repetidas e também teve algumas infecções no rosto também. E a gente começou a achar aquilo ali estranho. Aí eu perguntei para ele se ele tinha tido algum contato de risco, alguma exposição de risco. Ele falou que sim. E a gente chegou à conclusão que a gente deveria fazer a testagem pro HIV. A gente brincava que ele ia pegar HIV, né? Ficava brincando, achando como se seria como se fosse uma ideia muito longe da realidade. E aí a gente foi fazer junto. Foi numa quarta-feira de manhã. E aí a gente foi no centro de testagem e aconselhamento junto fazer o teste, e aí deu positivo, você faz o teste e fica sabendo o resultado na hora. Foi a primeira situação que a gente chorou junto, na verdade, porque até então eu não tinha sentido nenhuma emoção em relação a descobrir isso, e quando ela chorou na minha frente, foi a primeira vez que realmente eu senti o fato de ter HIV. Foi um baque na hora, apesar dele estar tendo sintomas da fase agudo, a gente nunca espera que vai acontecer com a gente ou com alguém próximo da gente. Fiquei naquele entrave, nossa, e agora, né? O que vai acontecer? Mas quando eu vi que era verdade mesmo, que ele não estava zoando, fui, levantei e dei um abraço nele lá no meio do restaurante. Contar para os meus amigos foi bem simples, como a maioria deles é da área médica, então eles entendem bem o fato de portar HIV. Depois que teve a notícia, né, a gente foi tratar de lidar com a imunidade dele. O simbólico disso é esse cuidado com o outro. Como eu tenho apoio dos meus amigos, da minha família, isso nem me preocupa muito. Eu acho que o HIV tem que parar de ser marginalizado como uma doença vergonhosa. As pessoas não precisam ser mais escondidas como elas eram antigamente. As pessoas não precisam ser mais marginalizadas porque elas são HIV positivas. O HIV não deve ser visto como uma doença trivial. O HIV é uma doença importante, ela não tem cura pro resto da vida e ela pode ser transmitida, sim. Mas eu acredito que as pessoas tenham que saber mais sobre ele, porque você perder amizades, né, ou deixar de ter boas amizades por causa de falta de conhecimento, né, é algo muito ingênuo. Procurem médicos, façam exames e se você descobrir que é portador, com certeza você vai encontrar apoio. Se você é de Belo Horizonte ou já esteve, certamente já passou pela Praça 7. Mas nunca deve ter parado para observar suas histórias e diferentes personagens. Eu fui até a famosa praça para descobrir e revelar suas histórias no decorrer do dia. Praça 7 de Setembro, ou simplesmente Praça 7, a mais movimentada da capital mineira, o coração da cidade. Apresenta no seu centro um obelisco de 7 metros, o famoso pirulito. Encontro de tribos e classes, manifestos e debates. Passar um dia aqui é como entrar num livro, embarcar numa viagem ou até mesmo conhecer um novo mundo. Ainda era cedo e centenas de pessoas já passavam pela praça. Muitos
apressados para ir ao trabalho, escola e faculdade. O fluxo de veículos durante a manhã já era intenso. Carros, motos e ônibus disputavam cada centímetro de espaço. Ao passar das horas, a praça fica cada vez mais movimentada. Já no meio da manhã, a rua está cheia de artistas. Os famosos hippies colorem as calçadas com seus artesanatos. Eu faço pulseira, faço anel, faço colares, faço brincos. E a matéria-prima nossa está espalhada pelo Brasil. A manhã vai passando e a tarde vem chegando. O movimento na praça é ainda maior. No meio da tarde, os sons característicos da praça contagiam a todos que por ali passam. Um deles é proveniente do trabalho de Júnia Flávia, que trabalha na praça há um ano vendendo cortes de cabelo. Ela conta que já presenciou vários fatos inusitados e curiosos na praça. Todo dia é uma coisa diferente, é uma briga, é um acidente de carro, às vezes é um homicídio que acontece em outros lugares da praça. Acontece de tudo aqui. Entre tanto barulho e confusão, há também na praça espaço para o lazer. Em meio a 20 tabuleiros na esquina da rua Carijós, estavam 20 senhores, jogadores de dama e xadrez. Eles são os mais concentrados e calmos da praça. A gente acaba concentrando tanto no jogo que a gente esquece o barulho. Tem vezes que a gente tem hora que perde, às vezes, uma jogada aqui, porque às vezes realmente algum barulho atrapalha de vez em quando, mas não é sempre. E por ali ficam horas. A noite vem chegando e eles nem percebem. E assim passam-se as horas e os dias na famosa praça da cidade. Uma constância de movimentos, histórias e sonhos. Por aqui não há distinção de raça, sexo, credo ou posição social. Ó, Praça 7, quem te conhece não esquece jamais. Seguindo a mesma ideia da versão impressa, o Caderno 2 é voltado para a Editoria de Cultura e Entretenimento. O tema de capa da edição 198 foi Arte e Vício. Arte, glamour e sucesso. A rotina de quem vivencia a arte nem sempre está relacionada a esses dogmas. Estar em cima do palco ou nas grandes telas de cinema existe um comprometimento muito grande para trilhar uma carreira de incertezas, emoções e polêmicas. A questão é sempre perturbadora. Neste universo da arte e da criatividade, o uso de substâncias ilícitas pode favorecer a produção artística? Para Rafael Blightner, graduado em artes cênicas, o uso de algumas substâncias, sejam elas ilícitas ou não, podem favorecer a criatividade. Rafael acredita que a questão é bastante particular e exige esclarecimentos. Primeiro a gente tem que desmistificar o que é droga, por exemplo. Quando a gente pensa em droga, o que vem à cabeça? Maconha, cocaína, crack. Mas, e assim, e o cigarro que é vendido na esquina? E a bebida, o álcool, né, o próprio vinho? Por exemplo, o vinho. O vinho no teatro ele veio da Grécia Antiga, dos rituais dionisíacos. Então ainda é comum, antes do teatro ou depois da peça, enfim, as pessoas fazerem a festa e tomar vinho, tentar retratar esse ritual. Desde a antiguidade, o universo artístico tem algumas de suas obras associadas ao uso destes entorpecentes. O poeta grego Homero relata o uso de uma bebida que provocava diversos sentimentos e contribuía para sua produção artística. Nada obstante, aos tempos antigos, letras de músicas e produções cinematográficas da atualidade também têm recorrido ao tema, pondo em questão a questão da inspiração e quais os ideais por detrás destas produções. Neste universo recheado de polêmicas, Rita Lee é uma das figuras carimbadas. A estrela do rock nacional tem a carreira marcada por composições polêmicas, como Lança Perfume e Erva Venenosa. A erva, tão perigosa, chegou a levar a cantora para a prisão, mas não foi o bastante para intimidar novos shows e composições. A erva citada por Rita Lee também ganhou espaço nas telonas.
Em Segurando as Pontas, o diretor David Green conta a história de um usuário que se envolve em uma tremenda confusão. Com o tema polêmico, o diretor teve de enfrentar vários desafios, sendo o principal deles o orçamento, reduzido pela metade. Como tem essa liberdade artística, a gente não pode censurar também o tema, né? E o cinema é uma forma de mostrar e de até de desmistificar toda essa situação. Que a tecnologia veio para mudar e reinventar a vida de muitos adultos é fato. Mas e na infância? Ocorre o mesmo? Em tempos atuais, as brincadeiras das crianças estão quase sempre ligadas à tecnologia. As mais tradicionais saem de cena e dão lugar às mais tecnológicas e interativas. Mas como é a criança ontem e hoje? E a infância antes e durante a era tecnológica? Ricardo, fala pra gente, o que você gosta de fazer quando não tá na escola? Brincar. Você brinca com o quê? Meus brinquedos. Você prefere brinquedo, celular, tablet? Você gosta de brincar com o quê? Tablet. E o que você faz nos tablets? Joguinhos, o que você gosta de fazer? E também o WhatsApp. Você gosta de WhatsApp? E sua mãe deixa você brincar no WhatsApp? Deixa. O que você prefere? Bola, patinete ou videogame, tablet? Videogame. Prefere videogame? Pois é, por isso que eu tenho PlayStation. A psicopedagoga Maria da Consolação aponta essa nova realidade de crianças conectadas à rede e questiona exageros. Olha, as tecnologias vieram e não nos pediram permissão para ficar ou não. Então, ela vem trazendo inovações. Então, de certa maneira, ela é saudável. Porém, é como remédio, vai depender da intensidade. Porque, uma vez, o remédio que salva é o remédio que pode matar. Então, uma criança de 4 anos, 5 anos, né, será que ela precisa realmente estar teclando? Ela precisa realmente obter informações? Ou, na verdade, é apenas um momento de entretenimento, mas um entretenimento que precisa os pais fazerem um acompanhamento. Eles não brincam mais como seus pais brincavam, escorregadores, balanços, patinetes. O que os atrai mesmo é a tecnologia, e disso eles conhecem bem. Frederick trabalha numa loja de telefonia na Savassi. Ele fala sobre o crescimento nas vendas desses produtos para crianças e adolescentes. Um movimento bastante de adolescentes, de criança. Os pais trazem as criancinhas pequenininhas para comprar película, comprar capinha, para tablet, instalar algum jogo. Pra você ter ideia, pra você ver os ícones de jogos que tem aí na margem, né, da loja. Eles adoram demais, muito. Qual o perfil dessas crianças, desses adolescentes que frequentam a loja, você tem observado? Perfil de crianças mesmo. Criança e adolescente de 15 anos, de 6 anos para cima, até 15 mais ou menos. Entendeu? A gente percebe também que às vezes as crianças chegam na loja e sabem até mais da tecnologia do que os pais. Você observa isso também? Observo, muito. Tem um menino de 6 anos que joga no jogo, que eu falo que você, nem eu sei jogar. De 6 anos me dá show em Ugly Bird, por exemplo. Segunda impressão fica por aqui. Outras informações você confere no canal da UnibH TV no YouTube. O Jornal Impressão, versão impressa, você lê na íntegra, no endereço que aparece aqui na tela. Muito obrigado e até a próxima edição.